Uma ótima tarde! Seja muito bem-vindo à cobertura das semifinais da Série A2 do Campeonato Carioca. O palco é o Estádio Nivaldo Pereira, em Nova Iguaçu, na Baixada Fluminense, a casa do Arte Sul. O sonho da vaga na primeira divisão passa por aqui. Jogo único, só um vai chegar à grande decisão da Taça Santos Dumont, o primeiro turno da Série A2 do Campeonato Carioca. Você já tem imagens direto do campo do Nivaldo Pereira, onde já Arte Sul e Maricá vão se enfrentar por essa semifinal. A semifinal da Taça Santos Dumont. A equipe do Arte Sul com a vantagem do empate por ter feito a melhor campanha durante a fase de classificação. Seja muito bem-vindo ao nosso estúdio. Eu sou o Daniel Kaiser, esse é o Renato Azevedo, aquele é o Sorato. Temos também o Rui Guilherme conosco nessa transmissão. Seja muito bem-vindo à nossa primeira transmissão da Série A2 do Campeonato Carioca aqui na TV Alerje. Taça Santos Dumont é o primeiro turno da competição. Aquele formato antigo, conhecido também da primeira divisão do Campeonato Carioca, onde tem a Taça Guanabara e a Taça Rio, o campeão de cada turno se classifica para a grande decisão. Lembrando que apenas um time vai subir para a primeira divisão do Campeonato Carioca. De um lado, a gente tem o Arte Sul, uma equipe jovem, né, de 20 anos, que vem aí tentando aos poucos, né, uma equipe muito estruturada que vem aí aos poucos tentando subir cada vez mais de patamar, vem ali ficando no meio de tabela, agora chega a uma decisão, a uma semifinal, na verdade, de turno, tentando alcançar a grande decisão, fez uma boa campanha, está invicto na competição até aqui. Do outro lado, a gente tem o Maricá, uma equipe mais jovem ainda, foi fundada em 2017, em 2018 fechou uma parceria com o Rio de Janeiro, por isso estreou direto na Série B2 do Campeonato Carioca. Em 2019 conseguiu seu acesso e já no ano passado, pela primeira vez, foi campeão de um turno, ganhou a Taça Corcovado, que é o segundo turno. Portanto, um duelo forte de duas equipes que sonham alto nessa temporada e que tem sim muitas esperanças de chegar na primeira divisão do Campeonato Carioca. Seja muito bem-vindo, vamos começar a movimentar aqui a nossa equipe. Renato Azevedo, muito boa tarde para você. É um prazer ter você comigo aqui nessa transmissão da Série A2 do Campeonato Carioca. Hoje promete, hein? Boa tarde, Kaiser. Boa tarde, Rui. Boa tarde, Sorato. Amigos de casa, pessoal da TV Alerje. Primeiramente, dar meus parabéns mais uma vez à TV Alerje pela iniciativa, né? Você está muito próximo aí, como a gente conversou aqui, a gente está muito próximo do Maracanã, né? Essa série é uma série que dá o acesso, um jogo equilibradíssimo. A gente vem acompanhando a Série A2 aí a fundo. Na outra semifinal a gente vai ter o Audax e o Friburguense, são os quatro melhores times da competição. Disputa guerra de gigantes, né? Disputa vaga na Série A do Campeonato Carioca do ano que vem. Então, eu acredito que a gente vai ter um grande jogo, Kaiser. A gente vai ter um jogo duro. Na verdade, pelo empate, a gente sabe que é uma vantagem no final dos 90 minutos, né? Você ter a vantagem do empate é uma vantagem sempre. Mas eu acredito que o Maricá vem para dentro. O Arte Sul não vai deixar, não vai ficar atrás, condicionado a essa vantagem. E eu acredito num grande jogo, Kaiser. E mais uma vez, parabéns à TV Alerje pela iniciativa, proporcionando aos espectadores aí um grande espetáculo. Pois é, e Sorato, o Renato falou sobre essa vantagem, né, do empate que o Arte Sul tem. Agora, normalmente, a gente tem esse regulamento já no Campeonato Carioca há algum tempo, os times sempre entram com aquele pensamento de não jogar, principalmente os times que possuem essa vantagem, de não jogar com o regulamento embaixo do braço, pensando na vantagem. Tem que vencer para não correr riscos, né? É mais ou menos por aí, você vê como é que tem que ser a postura das equipes e que tipo de jogo você espera nessa tarde de segunda-feira. Boa tarde, Sorato. Boa tarde, Kaiser. Boa tarde, Renato, Rui, amigos e amigas que estão em casa. Eu acho que é um jogo em que o Maricá vai ter que procurar o jogo, procurar impor um ritmo, tentar reverter essa vantagem, né? E por outro lado, o Arte Sul, obviamente que nunca é legal você esperar ou jogar ou se acomodar no jogo por causa do regulamento. Eu acho que o regulamento é importante no momento certo. Então a gente espera que o Arte Sul também possa fazer um grande jogo e também tentar fazer os gols e não esperar tanto o Maricá, e que a gente, quem ganha com isso somos nós aqui, o pessoal que está em casa, e um jogo que tem de ter uma qualidade muito boa, haja vista aí a qualidade do gramado, né?
Exatamente, né? Um gramado muito bom, como a gente vinha falando. O Artsul tem uma estrutura muito boa, vem formando essa estrutura já há algum tempo. Isso inclui também ali o seu estádio Nivaldo Pereira, que tem o nome do fundador da equipe. Rui Guilherme, uma ótima tarde para você. Você conversou com os dois treinadores, né? Com o Rogério Pina, com o Marcos Alexandre, sobre essa decisão no programa Arena Esportiva. Você já está aí no clima dessa semifinal de Série A2 que nós vamos transmitir agora aqui na TV Alerj há algum tempinho. E já deu para sentir um pouco também da temperatura desse jogo, né? Uma ótima tarde para você. Você sentiu isso também? A esperança é alta dos dois lados de uma possível classificação para a Série A? Boa tarde, Kaiser. Boa tarde para você, Sorato, Renato, enfim, aos telespectadores da TV Alerj que nos assistem. Olha, a expectativa é muito boa. Tanto o Rogério Pina, técnico do Artsul, como o Marquinhos, que é o técnico do Maricá, trouxeram boas informações, foram muito bons de papo durante o Arena Esportiva, que ontem foi ao ar pela TV Alerj. Gostei muito. Agora, a gente sabe que o Artsul tem 3 empates, tem 3 vitórias, 2 empates, melhor colocando, e ainda joga, inclusive, tem a vantagem de poder empatar a partida de hoje. O Maricá, ele tem 3 vitórias e 1 derrota, né, e 1 empate para o Macaé. O Maricá que perdeu para o Audax. São equipes niveladas e posso dizer que essas duas equipes chegaram à semifinal por merecimento. E também quero falar sobre o árbitro. João Batista de Arruda é um árbitro experiente, correta a decisão da federação em colocar o João Batista de Arruda para apitar. É um árbitro experiente, já apitou jogos do Campeonato Brasileiro, Copa do Brasil, do próprio Campeonato Carioca, da primeira divisão. Então eu acho que esse jogo realmente vai pegar fogo com as duas melhores equipes aí nesta chave, claro, nesta chave, porque na outra nós também temos Audax e Friburguense domingo que vem. Agora são equipes merecedoras e vamos ver. Acho que o Artsul tem uma vantagem um pouquinho maior em função aí da campanha que fez. 3 vitórias, 2 empates. Já a equipe do Maricá, 3 vitórias, 1 derrota e 1 empate. O Kaiser. Exatamente, né? O Artsul chegando de forma invicta. Até por isso, né? Tem aí uma campanha melhor. Terminou em primeiro no seu grupo e com isso tem essa vantagem do empate no jogo de hoje. Vamos agora então conversar pela primeira vez com o nosso repórter, o Rafael Dias, que está lá no estádio Nivaldo Pereira e traz as primeiras informações de Artsul e Maricá. Uma ótima tarde para você, Rafael. Boa tarde, Kaiser, amigos do estúdio, e uma boa tarde especial para você que está em casa nos acompanhando aqui na tela da TV Alerj. Tudo certo aqui no Nivaldo Pereira, gramado em excelentes condições. Agora há pouco as duas equipes estavam aqui terminando o aquecimento e já estão no aquecimento, agora já estão dentro dos vestiários para aquela última corrente e já sobem a campo. Do lado do Artsul, um desfalque importante. O atacante Rafael Tanque está fora da partida, suspenso por conta do 3º cartão amarelo. Entrando no lugar dele, o camisa 9, Sodré. Vale também um destaque para o camisa 10, Alexandre, recém-contratado, já fez a sua estreia no jogo passado contra o Friburguense e também está confirmado na partida de hoje. Do lado do Maricá, tem o retorno do experiente goleiro Arthur, que volta depois de 2 partidas fora. Eu tive a oportunidade de conversar com os dois treinadores agora há pouco, tanto com o Rogério Pina, técnico do Artsul, quanto também com o Marcos Alexandre, técnico do Maricá. Vamos ver o que eles falaram com a gente sobre a expectativa para esse confronto, que vale muito nessa semifinal da Taça Santos Dumont. O Maricá está vindo de uma crescente dentro da competição. O campeonato é um campeonato muito difícil, com vários clubes tradicionais. E o Maricá hoje tem a honra de estar fazendo essa semifinal. Adversários tradicionalíssimos, como é o caso do América, o Sampaio Correia, o Americano, clubes com maior investimento, ficaram de fora dessa semifinal. Então, para o Maricá é uma honra, um clube novo, um clube que está há pouco tempo, é o primeiro ano que disputa essa série de acesso. Então, para a gente é uma honra estar nesse jogo que pode definir muita coisa dentro da competição. Expectativa boa de fazermos um bom jogo, dar sequência ao bom campeonato que a gente tem feito. Né? A perda do Tanque aí pelo 3º cartão amarelo foi uma perda sentida por todos, mas a gente acredita na força do grupo, na força dos jogadores que tem para substituir. A gente acredita que vai poder fazer um bom jogo aqui novamente, se Deus quiser sair daqui classificado. Pois é, o Rafael Tanque, um dos artilheiros dessa equipe do Artsul, suspenso por conta de 3º cartão amarelo. Agora, a gente tem visto, Renato,
Os dois técnicos falando muito também sobre o coletivo, né? Sobre como o coletivo é importante para o sucesso das equipes. A equipe do Artsu e a equipe do Maricá são duas equipes que foram se montando basicamente ao longo do não ao longo do campeonato, mas ao longo da temporada, né? Logo antes ali do início do campeonato, muitos jogadores chegaram para a disputa da competição. Do lado do Artsu, praticamente todos. Do lado do Maricá, alguns poucos também já disputaram com a equipe a competição do ano passado, mas também passaram por outras equipes no primeiro semestre. Você sente que é isso um pouco? A união do grupo é o mais importante nesse momento para essas duas equipes conseguirem chegar no seu sucesso? Sim, Kaiser. Primeiramente, eu queria mandar um abraço aí para a audiência qualificada, o pessoal da Audax Osasco, está todo mundo vendo lá, ligado aqui na TV Alerj em São Paulo. Obrigado aí pela audiência. Treinador, de olho no possível adversário também. O treinador, né? Do Sub-20 Audax do Audax aí também, Daniel Guimarães, está todo mundo de olho. Bom, Kaiser, eu acho que é meio por isso, porque muitos clubes demoraram um pouquinho para montar elenco, porque eles esperam o término da Série A verdadeiramente para buscar jogador, que não vai ter o mercado lá fora e vai jogar a Série A2 aqui. Por isso essa indefinição de elenco. Mas eu acho que o time que tiver mais tempo de treinamento, mais bem preparado, com jogadores, eu estava conversando com o Sorato aqui, com jogadores já encaixados no seu grupo, fazendo parte do seu grupo há mais tempo, na filosofia do seu treinador, leva vantagem nesse tipo de confronto. Mas eu acho que na semifinal tudo se iguala, Kaiser, a vontade, a disposição, a vontade de subir para a Série A é muito grande, você jogar contra os grandes verdadeiramente, e eu acho que isso vai ser superado aí pelas duas equipes. E Sorato, de um lado a gente tem o Rogério Pina pedindo até para os seus atletas, depois do último jogo contra o Friburguense, para eles acreditarem no trabalho, que vai dar certo. E do outro lado a gente também tem o Marcos Alexandre confiando muito no trabalho que vem sendo feito no Maricá e dizendo que a equipe não deve nada a nenhuma das equipes que disputa a Série A2. Como é que você vê essa posição aí, essa forma até de motivação, né, dos treinadores com o seu elenco? Eu acho que assim, o Artsu está credenciado pela campanha que faz até agora na competição, né? Então não perdeu, está invicto na competição. Isso, obviamente, isso dá uma segurança, uma confiança maior para momentos decisivos também. E o Maricá, o próprio Marcos Alexandre, disse que é um time que tem raça, que se dedica, que realmente se entrega 100% nas partidas. E isso também está fazendo com que o Maricá tenha bons resultados. Então, o que a gente espera é que realmente isso vai ser formas diferentes, mas de motivarem as equipes, mas assim, a gente espera que tenha aí um grande jogo. São equipes que estão credenciadas para fazer essa semifinal. E quem ganha somos nós que estamos aqui para comentar e os telespectadores de casa que têm essa oportunidade maravilhosa de também ver a Série A2. E Rui, você até perguntou isso, né, para os dois treinadores na entrevista que você fez com eles. Eles destacaram muito essa questão do coletivo, né, que é o todo. Sim. Que faz com que o time alcance o sucesso. Sim, é isso que falamos, inclusive, né, Daniel? Porque essas duas equipes chegaram nesta chave aí para decidir quem vai chegar no final e aguardar o outro resultado da outra partida, né? É o Audax e o Friburguense. O coletivo dessas duas equipes chama a atenção. Você vê que as duas equipes, tanto o Artsu como o Maricá, têm campanhas assim bem parecidas, né? E são bons treinadores. O Marquinhos trabalhou com o Rogério Pino no Vasco. São conhecedores, eles se conhecem, né? E sabem a estratégia de cada um. Eu acho que esse jogo vai ter tudo aí para ter uma ótima partida e vamos ver, né? Tanto o Artsu como o Maricá, os valores individuais, isso, sim, isso vai ajudar bastante. E claro, as jogadas ensaiadas que os dois aí programaram. Muito bem, já a bola vai rolar no Nivaldo Pereira. É o tricolor da Dutra contra o tsunami da região oceânica, Artsu e Maricá. Você já ouve os fogos, as equipes vindo para campo. Já a bola vai rolar e você é o nosso convidado. A equipe do Maricá já aparecendo, saindo ali do seu vestiário e se preparando para a partida. Vamos então escalar os times? Vamos descobrir como é que vem Artsu e Maricá para essa semifinal. É jogo único! Hoje conheceremos um dos finalistas da Taça Santos Dumont, que dá vaga à grande decisão da Série A2 do Campeonato Carioca. Começamos com o Artsu, mandante do jogo. Artsu, do técnico Rogério Pina, escalado com Bruno no gol número 1. O Dedé, o Wallace Dedé, o camisa número 2. Gilberto,
vem com a 3 e o Edmário é a 4. 5, capitão Peterson. 6 para Ricardinho. 7 é o Dedé. O Carlos André, o Dedé. São dois Dedés na equipe do Artsul. 8 para Vitão. 9, Lucas Sodré, hoje no lugar do Tanque. E 10, Alexandro. 11 é o Bruno Santos, o autor do gol contra o Friburguense. Arbitragem do jogo também já definida, né? O Rui Guilherme já deu até aquele spoiler. João Batista de Arruda apita o jogo ao lado de Diogo Neto Correia de Iquiturco e Hugo Filemon Soares Pinto. Quarto árbitro é o Elito Marcelo dos Santos. Maricá, também definido pelo técnico Marcos Alexandre. Você já vai ver aí a escalação do Maricá, que vai ter Arthur de volta no gol número 1. Luan Patrick é o 2. Índio, zagueiro número 3. E Elton, número 4. Paulo Vitor vem com a 5. E Luan Gama veste a 6. Rafael França com a 7. Dedé, o capitão, com a 8. Jonathan Chula com a 9, o artilheiro da equipe. E 10 para Mauro. 11 é o Lucas Evaristo. Essa é a equipe do Maricá. O Jonathan Chula, que fez 3 dos 4 gols da equipe na competição, o outro foi marcado pelo Paulo Vitor. É artilheiro ou não é, Sorato? Os números dizem tudo, né? Então tem que é um jogador perigoso, um jogador artilheiro, que tem facilidade de fazer gols, né? Então é um perigo constante aí para o setor defensivo do Artsul. Daqui a pouquinho a bola vai rolar no Nivaldo Pereira, equipe do Artsul, que, como a gente vinha falando, Renato Azevedo, uma equipe muito interessante com relação à organização, à estrutura, né? Uma estrutura até invejável. A gente vem falando do gramado, né? Inclusive é o estádio, por exemplo, onde o Vasco vem mandando os seus jogos da base, de tão boa que é a estrutura do estádio Nivaldo Pereira, que está localizado ali na beira da Dutra, em Austin, né? Em Nova Iguaçu. Segundo até o supervisor de futebol, né? Da equipe profissional do Artsul, o Leonardo Mendes, o Artsul tem uma estrutura de qualquer clube do Brasil deveria ter, né? Precisa. E que, além do estádio do Nivaldão, o clube conta com 6 campos de treinamento, com gramados de altíssimo nível, academia, hospedagem, suítes, enfim. A estrutura do Artsul tá lá. Agora o clube busca o sonho, que inclusive é um sonho do seu fundador, o Nivaldo Pereira, o sonho do acesso à primeira divisão. E, como a gente vem falando, passa por esse jogo. Eu conheço bem ali, realmente ele falou a verdade. Você tem pelo menos mais 4 campos de grande qualidade ali. O Artsul não deve nada a ninguém, é um time estruturado. É um time que tem um estádio próprio. Muito clube grande não tem essa estrutura para treinamento aí. Você vê campos belíssimos ali no Norte-Sul. Um acesso muito bom, na verdade, na Dutra, ali, altura de Austin, Queimados, ali você tem um acesso bom. Então, assim, o Norte-Sul tem tudo para fazer história, né? Esperamos que seja realmente um grande jogo, porque quem se estrutura, Kaiser, tem vantagem sempre lá na frente. E eles estão investindo, estão fazendo um time bom, estádio bom. Isso é importante. A bola vai rolar no Nivaldo Pereira. Você vem com a gente aqui na TV Alerje. Agora também com a Série A2. Você que já vem curtindo a Série C aqui na TV Alerje, a quinta divisão. Hoje também a Série A2 na TV aberta, na TV Alerje. Seja muito bem-vindo. Você que está no YouTube também em todo o Brasil e aqui na TV Alerje. O jogo não começou não, né? Primeiro temos, claro, que respeitar 1 minuto de silêncio, homenagem póstuma a todas as vítimas da Covid-19 no Brasil e no mundo. Agora sim apita João Batista de Arruda, tem bola rolando no Nivaldo Pereira. A partir de agora é decisão, vale vaga na grande decisão da Taça Santos Dumont, o primeiro turno da Série A2 do Campeonato Carioca. Já temos aí o primeiro lateral do jogo, a equipe do Artsul jogando toda de azul, a equipe do Maricá você vendo aí de vermelho, né, com listras vermelhas e brancas e o calção azul. Tentativa do toque, a bola fica viva por ali, faz a proteção dos dois zagueiros, afasta estranho. Consegue chutar essa bola para longe, buscando lá na frente o Bruno Santos. Parte velocidade. Você ouviu, né, ali o grito da comissão técnica. Até o final, Luan. Luan Patrick ali na marcação. Esse daí é o Dedé. A bola sai pela linha lateral e arremesso manual favorece a equipe
do Maricá. Juan Patrick bota essa bola lá na frente. Juan Patrick é um jogador, chegou recentemente, jogador formado pela base do Atlético Goianiense. Foi contratado antes da Série A2, jogou em 2020 no Rio Verde de Goiás. Considerado uma promessa aí pelos torcedores do Maricá. Você já vê ficando com a bola o Luan Gama. Mete essa bola lá na frente, bota o Lucas Evaristo para correr, só que ele estava em posição de impedimento, segundo o assistente. Impedimento marcado. Primeiro impedimento do jogo. São quantos? Vem, Dedé! Ligado, Luan! Ligado, Luan! Sai jogando a equipe do Artsul. Esse resultado de 0-0 dá a classificação ao tricolor da Dutra. Dessa vez não conseguiu alcançar a bola o Alexandro. É mais um arremesso manual para a equipe do Maricá. Maricá que vem de uma vitória contra o Sampaio Correia e de certa forma foi uma revanche também, né? O Sampaio Correia foi a equipe que eliminou o Maricá na semifinal geral no ano passado. Esse ano mudou um pouco o regulamento, não tem a semifinal geral. Ano passado o Maricá campeão da Taça Corcovado, na semifinal foi eliminado pelo Sampaio Correia e por isso não chegou à decisão e não conseguiu sonhar com acesso. A gente lembra que inclusive mudou, né, esse ano. A gente tinha a Série B1 e depois já a Série A com aquela fase preliminar que era chamada de seletiva, mas já era parte da primeira divisão. Agora foi extinta, né, essa fase de seletiva. Temos a Série A2 com as equipes que estavam, participavam dessa competição e as melhores da Série B1. Doze equipes no total participam da Série A2 do Campeonato Carioca. O campeão vai estar na primeira divisão no ano que vem. Aí o Luan Patrick cobrando arremesso manual. Já encontrando o Mauro. Tenta botar na frente, acaba perdendo a posse. Tem chutão para longe. A bola vai ficando com a equipe do Artsul. Esse daí é Peterson. Já deixa de lado, manda para frente o Ricardinho. É o combate à falta marcada. São os primeiros movimentos de Artsul e Maricá. Você ligado conosco na TV Alerj, a Série A2 do Campeonato Carioca. Você revê a sua falta cometida pelo Paulo Vitor. Autor do único gol que não foi marcado pelo Jonathan Schuller na competição. Paulo Vitor, que inclusive jogou a primeira divisão desse ano, ele pertence ao Resende, está emprestado ao Maricá para a disputa da A2. Fez 2 gols em 7 jogos no Cariocão desse ano. Tem uma finalização de longe, a bola vai pela linha de fundo. Inclusive, Renato, esses 2 gols foram gols contra Vasco e contra Flamengo. Só fez gol contra um dos 4 grandes. O Resende perdeu as 2 partidas, mas o Paulo Vitor teve uma participação importante. Ele que é um jogador, inclusive, que tem passagem pela base do Grêmio. Paulo Vitor é um jogador muito interessante que eu conheço há bastante tempo, Kaiser. Eu vi o Paulo Vitor surgir aí. Na verdade, quem cuida da carreira do Paulo Vitor é um grande amigo meu. É um jogador de muito talento, fez bem, muito sucesso no Resende aí. Muito promissor, viu? Ficar de olho no Paulo Vitor aí. A bola sai agora pela linha lateral. Tem arremesso manual, a equipe do Artsul. Boa! 4 minutinhos boa. De jogo. Manda o Jonathan tocar rápido. Você ouvindo, né? Orientação. Pede para o Jonathan tocar rápido. Orientação que vem do técnico Marcos Alexandre. Cobrança de falta já lá na frente. O Artsul vindo para o ataque. De frente. Toca de cabeça o Vitão. A bola fica viva. Afasta o perigo o Paulo Vitor. Fica um pé de ganha. Vai brigar pela bola ainda a equipe do Maricá. Vai ficar com ela tranquila aqui do lado com o Lucas Evaristo. Depois tentou dividir por baixo o Alexandro. A bola acabou saindo pela linha lateral. Você revê, né? O Lucas faz a proteção, depois dá uma escorregada. Só que ela bate por último no camisa número 10 do Artsul. Fecha aí. Fecha aí, Índio. Fecha. Esquerda, Índio. Lateral cumprido lá pro campo de ataque. Buscava já o Lucas Evaristo. Corte foi feito, a bola é do Artsul. Vem velocidade com o Vitão. Acaba perdendo a bola. Fica com a sobra o Alexandro. Já consegue abrir. Encontra por ali o Ricardinho. Tenta vir velocidade, bota na frente pro Bruno Santos. Ele é perigoso, tem cruzamento, tem desvio. A bola vai pela linha de fundo, em tiro de meta que favorece o Maricá. Boa jogada do Bruno Santos. Ele que fez o gol
da vitória contra o Friburguense, né? Um gol que saiu numa jogada ensaiada de cobrança de falta, o cruzamento do Dedé, rasteiro. Dessa vez foi ele quem tentou cruzar. Bruno Santos, né? Como eu disse, todos esses jogadores do Artsul chegaram basicamente antes da Série A2 e não é diferente pro Bruno Santos, ele que jogou também o Campeonato Carioca de 2021, assim como o Paulo Vitor, ele jogou pelo Madureira. Entrou em campo em 13 partidas. Madureira que fez boa campanha, né? Conseguiu inclusive se classificar para a Taça Rio. Rafael França, volta tudo com o Índio. Mais uma vez o zagueiro Índio. Bola na frente, recebendo o Dedé, o capitão da equipe. Tem falta marcada, João Batista de Arruda para, posse de bola para a equipe do Maricá. Sentiu ali, tá no chão, me parece ser o Luan Gama, hein? Ele mesmo. Vamos ver, olha só, ele cai sozinho e é sempre preocupante, né, por ser uma possível questão muscular. Ele leva a mão ali à costela, né? Segura ali a costela, mas vamos ver exatamente o que aconteceu com o Luan Gama, jogador de 23 anos, né, oriundo da base do Vasco. Pode ser um problema aí, já para essa equipe do Maricá, Rui Guilherme. Pois é, rapaz, tá sentindo dores ali, né, o departamento médico daqui a pouco vai entrar, vai ser autorizado a entrar no gramado, né, para poder saber o que aconteceu ali com o Luan Gama na pancada que recebeu ali do lado direito, já entrando em campo ali o massagista e o próprio médico, né, da equipe do Maricá. Vamos ver, né, tomara que não seja nada grave e ele possa logo se recuperar. E a gente ouviu ali, né, Sorato, bem na hora que ele cai, a reação do banco também já não foi legal, né? A gente ouviu ali o e perceberam que pode ser algum problema mais sério. Vamos torcer para que não, que seja só um susto. É verdade, é muito estranho, né? Quando ele ia dominar a bola tava, ele estava chegando na bola, né? Sentiu alguma coisa nas costas, né? E realmente preocupa, né? Da forma que ele caiu, da forma que a expressão dele aí, a gente vê a expressão aí de dor, né? Realmente preocupante. É, tá sendo ali atendido. Você revê, né, o momento que ele cai. Foi sozinho, né, o é, exatamente, né? Por isso que preocupa muito. Exatamente. Ali na altura, parecia os rins ali, que ele colocava a mão ali do lado direito, né? E na verdade, Kaiser, quando disse na arquibancada e sentiu, de repente alguém que já sabia de alguma coisa, já era um problema pré-existente. Aí vê que tratou e não recuperou. Infelizmente, no início do jogo, é muito ruim pro jogador passar por isso. Já tá saindo de maca, mano. É. O Luan Gama que chegou, como eu disse, né, da base do Vasco, né, chegou a ser emprestado algumas vezes, não chegou a ter uma chance no profissional. Esse ano ele disputou a Série A3 do Campeonato Paulista pelo Marília. Tanto em 2020 como em 2021. Vamos ver se ele se recupera ali, mas talvez já tenha que mexer a equipe do Maricá. Enquanto isso, momentaneamente, com um a menos a equipe, o Tsunami da região oceânica. Fica com ele, Luan. Ó, Paulo. Boa, Paulo. Boa, Paulo. Tentativa de passe para frente. Paulo Vitor faz o bloqueio. Ela sai pela linha lateral, lateral já cobrado. Esse daí é Peterson. Deixando de lado para Jonatas. Rafael! Mais uma vez o Peterson, já deixa na frente. Passe rápido do Vitão. Recebe de volta do Dedé. Wallace Dedé. Vem carregando a bola aí o zagueiro Jonatas. Tem levantamento na área, a bola vai forte demais e vai embora pela linha de fundo. Tá de volta o Luan. Ah, que ótimo. Então, vamos ver, né, como é que ele volta, se ele volta bem, se ele vai ter condições de jogo, mas no primeiro momento... Tá de volta, então, o Luan Gama. É, na hora que ele deixava o Gama pela maca, né, com a maca, o médico chegou a sinalizar. Chegou a gritar se estava, não dava. Ele falou, não, espera aí. Uma esperança, né, cara, que ele pudesse retornar. Exatamente. Exatamente.
tentativa da dividida. Vai ficando com a bola ali o Bruno. Tem cruzamento na área. A bola passa por todo mundo. Vai ficando do outro lado com o Ricardinho. Novo cruzamento. Tem o toque de cabeça. Ela vai pra fora. Tentativa do Sodré. Foi lá no alto. Acabou errando. Ela passou à esquerda do goleiro. Você rever, ó. Bom cruzamento. O Lucas Sodré sobe no alto. Sem falta, né? Segundo ali a interpretação do árbitro, ela acaba passando próxima do gol. O Sodré, que hoje tem a difícil missão de substituir o Rafael Tanque. O Tanque que vem fazendo um grande campeonato, né? Jogador de 29 anos, tem 2 gols em 5 jogos nessa B1. É, chegou aí no Artsul para a disputa da competição, né? Jogou a seletiva pelo Nova Iguaçu. O A3 do Paulistão também pelo Comercial. 8 gols em 12 jogos, é artilheiro. E olha só, a gente já vê aí a movimentação do Luiz Felipe, né, Rafael Dias? Talvez não dê realmente para o Luan Gama. Exatamente, Caio, a camisa 14 aqui se preparando para entrar em campo. É, pois é, realmente não vai dar para o Luan. A gente até tentou voltar, mas sentiu provavelmente. Vai ter que mexer a equipe do Maricá. Tem problemas cedo o técnico Marcos Alexandre. Agora uma disputa de bola, chega ali embaixo o Lucas Evaristo e o jogo está parado. A postura do confirmando. Oi, pode falar, Rafael. Só para confirmar a substituição, então entrou camisa 14 no lugar realmente do Luan Gama, não dá mais para ele. É, então mudança na equipe do Maricá. Pois não, Renan. Sorato. A postura do Artsu, apesar de ter o empate, favorecer o resultado, né, a classificação, mas a postura é muito boa, uma marcação forte e muito objetivo na definição das jogadas, né? Tenta vir para cima a equipe do Maricá. Aquele era o Luan Patrick, recomeçando com o Rafael França. Passe pelo alto de novo com o Luan, vem chegando com perigo, corte por baixo, tem escanteio a equipe do Maricá. Aplausos para Luan Patrick, vai indo lá na direção do escanteio o Dedé. Preocupação aí para o setor defensivo aéreo da equipe do Artsul. Maricá tem chance no escanteio. Você vendo aí com a imagem de dentro do gol a preocupação do goleiro Bruno. Tem o Dedé para a cobrança do escanteio. O pelotão aéreo já está na área. Tem cruzamento. Ela vem viajando, passa por todo mundo. Vai sobrar para o Lucas Evaristo. Ele pegou mal na bola. Acabou mandando torto direto pela linha de fundo em tiro de meta. Série A2 do Carioca é na TV Alerge, o canal do povo. Educação, se não se envolver, não cola. Segunda, 9 da noite. 14 minutos de jogo, primeiro tempo, Rui Guilherme. E o jogo até aqui? Olha, jogo disputado, né? Equilibrado, tanto o Artsul como o Maricá. Eles estão indo à frente, a marcação das equipes ainda não dá para definir assim com muita ênfase aquele que está mais à frente. Eu diria até que o Artsul tem jogadores, tem um sistema tático um pouquinho melhor do que o Maricá. Você viu ali agora o passe muito comprido, né, do Dedé, a bola foi embora pela linha de fundo. Não se confunda, né? Tem o Wallace Dedé, tem o Dedé e tem o Dedé também do lado do Maricá. Eu acho que as equipes ainda estão se estudando, o Kaiser. São apenas os primeiros movimentos. Obviamente é jogo tenso. Vale vaga, é jogo único. Vale vaga na grande decisão da Taça Santos Dumont. É o primeiro turno da Série A2 do Campeonato Carioca. Mais uma falta que favorece a equipe do Artsul. Derrubado Vitão. Recebe auxílio ali para se levantar. Aquela dorzinha, aquele impacto, mas tá tudo bem com ele ali também, sorriu o árbitro João Batista de Arruda. Jonatas. Trabalhando com o Wallace Dedé, já bota na frente. Não tem domínio. Briga por ela lá ainda o outro Dedé da equipe, o camisa número 7, autor da assistência na última semana contra o Friburguense. E agora tem uma falta a favor da equipe do Maricá.
todo o clima, todos os detalhes. De por enquanto, 0 para o Artsul, 0 para o Maricá. É a Série A2 do Campeonato Carioca fazendo a sua estreia aqui na TV Alerj. Essas duas equipes se enfrentaram, né, na Série B1 do ano passado. Jogo que terminou com a vitória do Artsul por 1-0. A partida aconteceu na Taça Corcovado. Taça Corcovado que, no final das contas, apesar dessa derrota para o Artsul, foi vencida pelo Maricá. Com apenas 3 anos, já conquistou a sua primeira taça, seu primeiro turno de Série A2. Subiu da B2 para B1 em 2019 como vice-campeão. Tenta partir para o ataque a equipe do Artsul. Ricardinho já bota essa bola na frente. Acaba errando o passe. A sobra fica com o Lucas Evaristo. Tentou a esticada de bola. Conseguiu fazer bem o corte a equipe do Artsul. Vai ter pressão para cima do goleiro Bruno. Consegue despachar essa bola, joga lá na frente. Fica agora um pé de ganha. Briga pela bola o Vitão. Ela chega lá na frente no Sodré. Foi para o chão, segundo o juiz, nada a ser marcado. Esse daí é o Luiz Felipe. Entrou agora há pouco no lugar de Luan Gama, que saiu machucado. Você que está chegando agora, Luan Gama deixou o campo aos 12 minutos desse primeiro tempo. Machucado, já teve que queimar uma substituição, o Marcos Alexandre. Troca passes da equipe do Maricá. Esticada de bola do Elton. Tentou botar lá na frente. A bola acabou ficando forte demais. Elton, que foi escolhido, né, para a seleção da rodada, da quinta rodada da Série A2. Ele e o Rafael França, além do técnico Marcos Alexandre, né, dois jogadores aí da equipe do Maricá e mais o treinador. Maricá, que se defende muito bem, somente um gol sofrido até aqui na competição. Mas agora quem vem é o Artsul. A bola enfiada na frente, vai chegando ali no Sodré, deixou mais atrás, no bate-rebate, tem o chute, segura, Arthur! Atento o goleiro da equipe do Maricá. O Artsul chegou com perigo numa bola, num bate-rebate dentro da área. E agora dominou fora de campo o Jonathan Schula. Olha só, uma confusão, não conseguiu afastar. Depois a finalização e o goleirão conseguiu segurar. O Arthur, que vai voltando hoje, né? O time do Maricá acabou se machucando na partida da terceira rodada contra o Angra dos Reis. O Júlio Neuer, né? Como é conhecido. Experiente goleiro aí já de 4 anos no Maricá, substituiu durante esse período. Está de volta o Arthur. Tem briga no alto. A bola vai ficando com o tricolor da Dutra. Tenta ganhar por ali o Alexandro. Acaba saindo pela linha lateral, arremesso manual, favorece o Maricá. Alexandro, que chegou aí recentemente na equipe do Artsul, fez a sua estreia contra a Friburguense. O Artsul, que vem se reforçando para a disputa da Série A2. Ele que é um jogador que veio da base do Bahia. Tem bola esticada, um pouco forte, vai fazendo a proteção por ali. O Ricardinho consegue ficar com a bola. Tenta sair jogando, mas está apertado. Peterson briga por ela. Consegue ficar com a bola ainda a equipe do Artsul. Alivia, manda lá na frente, recebendo o Sodré. O domínio não foi legal. Vem com ela aí então Evaristo. Já abriu para o Jonathan Schula. Invadiu a área, chamou para dança. Ele é artilheiro, ele é perigoso. Deixou para o Rafael França. Já esticou lá do outro lado. Vem pra cima o Maricá, mais uma vez Rafael França, vem o chute de fora pela linha de fundo. A bola passa à direita do goleiro, apenas em tiro de meta, a primeira boa chegada da equipe do Maricá, Sorato. É verdade, é verdade. Enquanto o Artsul força bastante o setor defensivo do Maricá, o setor defensivo direito do Maricá, agora o Maricá conseguiu trabalhar bem essa bola na entrada da área e fazer uma finalização de fora perigosa. Jogo bom, jogo disputado, bem parelho até agora. 20 minutinhos, primeiro tempo, por enquanto nada de rede balançando. Esse resultado classifica o Artsul. Lembrando que a outra semifinal vai ser disputada no próximo domingo, também com transmissão da TV Alerj.
Audax Rio contra Friburguense. A princípio, né? Temos ali uma questão envolvendo o tribunal, o americano contestando ali uma possível escalação irregular, né? Contestando os pontos, uma situação que ainda vai ser definida essa semana. Mas a princípio é Friburguense e Audax Rio. E aí quem vai ter a vantagem do empate, independente do adversário, é o Audax Rio. Tem bola dominada a equipe do Artsu, já bota na frente o Peterson. Acionando o Alexandro. Entrega por dentro. Mais uma vez o capitão Peterson. Tenta passar o Vitão, acaba errando. Fica com a bola o Luiz Felipe. Jonathan tenta a inversão, foi pro chão, falta marcada. Você já vê aí uma reclamação, né, do banco do Maricá. Estão batendo toda hora, Arruda! Reclamação com o árbitro do jogo, João Batista de Arruda. Você vendo aí no detalhe, o Jonathan Chu, o artilheiro da equipe no chão. A equipe do Artsul, né, que tem uma curiosidade interessante, né, a fundação da equipe foi de uma forma bem interessante, né, o Nivaldo Pereira... Ele sempre foi um sonhador, ele se define como um sonhador. E na hora de fundar a equipe, o objetivo dele, na verdade, era ajudar o seu clube do coração, que é o Fluminense. O Fluminense estava numa situação muito complicada ali, né, no final dos anos 90, foi a época do rebaixamento para a Série C. E aí o Nivaldo queria ter ali, dar um espaço para o Fluminense treinar. E com isso, acabou comprando um terreno de 140 mil metros quadrados. Acabou que o Fluminense não precisou, e aí foi fundado o Artsul. Começou como Artflu e aí virou Artsul. 20 anos atrás. Hoje o filho, né, do Nivaldo Pereira, o Cristiano Pereira, é o presidente do clube. E o Nivaldo é o presidente de honra e que já disse, o grande sonho, ele que tem 81 anos, né, mas o grande sonho é ver a equipe do Artsul disputando a primeira divisão do Campeonato Carioca. Aí o índio domina de forma perigosa ali, faz a proteção e ganha o tiro de meta. Série 2 do Carioca é na TV Alerj, o canal do povo. Cultine Resenha, um mergulho no imaginário da cultura afro-brasileira. Sábado, 9:30 da noite. Sai jogando errado a equipe do Maricá, sobra fica com o Dedé. Tenta acionar o Alexandre, o passe também foi errado. Depois, outra esticada muito forte, o Luiz Felipe não alcança, tem arremesso manual, Artsul. Uma sequência de erros agora. Sempre essa imagem clássica, né, do Nivaldo Pereira, ali com os carros passando na Dutra ao fundo. Nivaldo Pereira que, como a gente disse, né, um estádio de excelente estrutura e que serve também como casa dos jogos da base do Vasco. O Vasco manda aí, por conta dessa boa estrutura, os seus jogos da base atualmente. Você revê aí, olha só, a falta cometida pelo Elton. Falta cometida em cima do Dedé. Toda a preocupação do goleiro da equipe do Maricá, o Arthur. Tem cobrança de falta, o Artsul. Você já viu lá na área o Sodré. Vem para cobrança o Alexandro. Manda essa bola na área, ela vem viajando, vem o toque de cabeça para fora. Subiu no alto, Jonatas. Acabou passando perto do gol. Pela linha de fundo. Você revê, boa cobrança do Alexandro. Subiu no terceiro andar e sozinho, né? Sem marcação, Sorato. É verdade. Ótima oportunidade desperdiçada, sozinho. Ninguém encostado nele. Poderia ter mais tranquilidade para fazer o movimento e fazer o gol, né? Uma chance perdida. Renato Azevedo, 25 minutos de jogo, 0-0. E a partida até aqui para você? Bom, jogo parelho, Kaiser. Me parece o Artsul um pouco mais inteiro, um time mais bem encaixado, está dando mais trabalho, o Maricá não consegue marcar. A perda do lateral esquerdo acho que foi benéfica para o Artsul, né? Vai, Kaiser. Olha o Dedé, acontece a tabela. Não conseguiu dominar legal ali o Sodré. A sobra ainda é do Artsul. Wallace, Dedé. Faz o giro, Peterson.
Chama a marcação, prefere recomeçar tudo com o Edmário. Já acelera o Edmário, tenta acionar o Ricardinho. A bola ficou curta, faz o corte o Luan Patrick. Bota para a linha lateral. Bom, a perda do lateral esquerdo eu acho que foi muito ruim para o time do Maricá. O lateral não conseguiu manter o mesmo nível, né? A gente está vendo aí visivelmente o lado esquerdo do Maricá fragilizado. E o Artsu melhor na partida. Esperando aí a melhora do Maricá, que precisa ganhar o jogo, né? O empate é do Artsu e o Maricá está todo atrás e o Artsu jogando. Vamos esperar ver se o Maricá melhora um pouquinho. Ricardinho na cobrança do lateral. Já recebe Bruno Santos. Acaba sendo desarmado por baixo. Posse de bola do Maricá, que agora tenta partir no contra-ataque com o Dedé. Já vem trazendo em velocidade. Passe ficou curto, mas a bola ainda é do Tsunami. É um chute pelo alto, a bola forte demais, tranquila para o Bruno. Bruno, goleiro de 26 anos, jogou a seletiva do Carioca pelo Sampaio Correia. Também já atuou pelo Duque de Caxias, pelo Nova Iguaçu, isso tudo no ano passado. 7 temporadas, né, no Nova Iguaçu, em 3 passagens. Foi contratado aí para o Artsul para a disputa da Série A2. Bola cumprida, recebe o Sodré. Tenta fazer o giro para cima da marcação. Marcação intensa do Índio. Já deixou de lado, Bruno Santos. Tenta passar pelo Luan Patrick. A bola correu, não saiu. Sem falta, Bruno Santos. Mas acho que o juiz pegou uma falta ali depois, né? Demorou para sinalizar, mas o jogo tá parado. E tem reclamação ali, né, do banco do Maricá. Vê o Marcos Alexandre ali, olha só. É, a falta foi ali em cima do Luan Patrick, né? Você vê que ele dá quase um pontapé ali. Falta bem marcada, não é, Rui Guilherme? Sim, o árbitro João Batista de Arruda é um bom árbitro, bom juiz e sempre teve boas atuações no Carioca, Campeonato Brasileiro, Copa do Brasil. Agora, falando do jogo em si, Daniel, é isso que o Renato falou, a perda do lateral do Maricá, acho que a equipe está sentindo, está bobeando na marcação, o Artsu está conseguindo chegar, como diria, ou como diz o próprio técnico, o ex-treinador, hoje está na área executiva, Antônio Lopes, as jogadas pelos flancos. Vem aí trazendo a bola a equipe do Artsul. Consegue recuperar na boa o Mauro e depois ainda sofre a falta. Na verdade era o Luiz Felipe na bola e depois ainda sofre a falta. Rui Guilherme sempre com suas grandes referências, né? E que referência agora, né? Grande professor Antônio Lopes. Gente boa demais. A esposa Dona Elza está sempre acompanhando o esporte, futebol. Professor Antônio Lopes, que é uma figura humana maravilhosa. Delegado Antônio Lopes. Ô Rui, o número 4, Edmário, já que você é um vascaíno, seria a mistura de Edmundo com Romário? O pai é vascaíno? Ô Rui, por favor, me dá essa informação. Olha, só no laboratório juntando esses dois DNA. O Edmário que é experiente, né? Jogador de 32 anos. Tem inclusive gol já nessa Série A2. Fez o gol, um dos gols na vitória por 2-0 sobre a Cabo Friense. Edmário, que foi campeão, inclusive, já da Série D do Campeonato Brasileiro. Campeão pela Tombense em 2014. É, o Renato falou do Edmundo e Romário. É, como diria um amigo nosso, dois bicudos não se beijam. Era um craque. Fracassos de bola. Isso sem dúvida nenhuma, de olhos fechados. A gente fala, mas era um para um lado, outro para o outro, né? E a bola no gol. Tenta ficar com a bola a equipe do Maricá. Tem falta marcada. Bem no meio de campo. Rui, é demais pro meu coração, né? Edmundo, Romário e Sorato, não dá pra mim aqui. Eu fico, né? A gente fica com... Sim, não consegue nem expressar, né, a nossa felicidade, né? Renato Azevedo, você fez uma ótima recordação, porque atualmente dá vontade de chorar. Vamos para nossa 2 aqui. Tem bola comprida lá na frente. Ela vai ficando com o Bruno. Vai apertar o Jonathan Schuller. O Bruno pega a bola. Temos um clássico dos milhões particular aqui na transmissão da TV Alerge. Tenta partir para o ataque a equipe do Artsul. Não consegue fazer o domínio e já perde a bola. Esse daí é Mauro. Tenta se desvencilhar, manda para o Luan Patrick, não tem o domínio, a recuperação do Artsul. Tenta pressionar ali o Luan Patrick,
para cima do Alexandre, derruba o Alexandre, com isso falta marcada, falta que favorece o tricolor da Dutra. 30 minutinhos, primeiro tempo. É a primeira semifinal da Série A2 do Campeonato Carioca, Taça Santos Dumont, primeiro turno da competição. Passada a Taça Santos Dumont, tem a Taça Corcovado, o campeão de cada turno se enfrenta na grande decisão. Lembrando que se tivermos um mesmo campeão, tanto na Taça Santos Dumont como na Taça Corcovado, esse time será automaticamente o campeão da Série A2 e estará promovido à primeira divisão do Cariocão em 2022. E é importantíssima, né, para os clubes. E agora só com uma vaga, né, os clubes que sobem vão ter uma exposição imensa na primeira divisão, com a possibilidade de enfrentar Flamengo, Vasco, Fluminense, Botafogo, de estar, ter todos os seus jogos transmitidos, enfim. Então, é outro patamar quando você sobe para a primeira divisão, e por isso é muito importante essa classificação, o sonho da classificação para as duas equipes, que está mais vivo do que nunca. Tem cobrança de falta para a equipe do Artsu, a bola vem baixa, fica viva, vai parar nas mãos do Arthur. Segura o goleiro da equipe do Maricá, já tenta acionar o ataque, bola cumprida. Consegue fazer o corte, chuta para o alto o zagueirão do Artsu. Fica com a bola o Alexandre, tenta ir para cima, foi para o chão. Falta marcada. Você vê aí o Alexandre contra o Mauro, tem um braço esquerdo ali do Mauro que acaba cometendo a falta. Peterson. Ricardinho. Bola cumprida. Demais. O Alexandre, nem que tivesse ali uns foguetinhos na parte de trás da chuteira, ia chegar nessa. É só tiro de meta. Você vendo aí o Alexandre, né? Já destacamos uma contratação recente da equipe do Artsul. 32 minutos, Rafael Dias. Como é que tá o clima aí no Nivaldo Pereira? Jogo bastante truncado, né, Kaiser? Os dois técnicos, duas comissões pedindo muita marcação aqui. Mas, por enquanto, poucas oportunidades de gol. Peterson. Bota essa bola na frente. Vem chegando com perigo. O Alexandre conseguiu botar no Dedé. Deu vantagem o árbitro. Enfiada de bola. Acabou ficando errada. Depois tem a briga pela bola, ela vai ficando com a equipe do Maricá. Ficando com Elton. Já deixou no meio. Tem o Alexandre caído e o jogo vai parar para atendimento dele. E agora também vai ter cartão amarelo. Rapaz, cartão amarelo ali pro Rafael França, né? Que é o jogador do Maricá que tava no chão. O juiz não quis nem esperar ele se levantar. Já deu cartão amarelo para ele no chão mesmo, pela falta cometida aí em cima do Alexandre, que também tá até agora no chão. Ali no meio do... na intermediária, né? Vamos rever o lance? Olha só, o Alexandre recebe essa bola. É perseguido ali no primeiro momento pelo Paulo Vitor. E depois tem um choque com o Rafael França. E por isso, cartão amarelo para o camisa número 7 da equipe do Maricá. Aquela famosa força excessiva, né? Não foi nem tão... algo tão gritante assim, mas é por causa da força mesmo. Rafael França, que assim como o Luan Gama, né, que deixou o campo, é formado pela base do Vasco. Titular, né, com o Brasileirão Sub-20 de 2018. Inclusive, atuou com o Luan Gama na competição. Chegou a disputar 4 partidas ali. Aliás, perdão, 2 partidas pelo profissional no Cariocão. Uma em 18 e outra em 19. Você vendo aí o João Batista de Arruda posicionando a bola, falando aqui, ó. Bola ao chão, Luiz Felipe sai jogando. Elton. Avança por dentro, recebe Rafael França. Trabalhando com o Dedé, o capitão, já devolvendo de novo com Rafael França. Bola interceptada pelo Edmário. Já vem velocidade no contra-ataque. O Artsu pode ser bom. Vem carregando o Bruno Santos. Tentou atravessar para dentro. Sodré ajeitou para o Bruno. Tentou a devolução para o Sodré. A bola ficou comprida demais. Já vai tentar partir em contra-ataque a equipe do Maricá. Tentando partir ali pelo lado direito. Pressiona o Luan Patrick. Acaba perdendo a posse da bola a equipe do Maricá. Recuperação do tricolor. Já vem bola lá na frente. Avança o Artsu, recebendo o Sodré, finaliza de fora, manda para longe.
Bem na linha de fundo, a bola acabou subindo demais. E quem finalizou não foi nem o Sodré, foi o Alexandre, né? Tá de volta, inclusive. Aí o camisa número 10 da equipe do Artsul. 7 a 2 do Carioca é na TV Alerj, o canal do povo. Louvor Som, o lugar da música de adoração cristã. Sábado, 9 da manhã. Sobe no alto, Peterson não alcança a bola, ela fica com o Dedé. A tabela rápido com o Peterson, tenta botar na frente para o Alexandre. O domínio não foi legal, evita a saída. Faz a pressão o Elton. Esse aí é mais uma vez Peterson. Tentou explorar o bloqueio, mas eu tive a impressão que a bola passou por último, bateu por último no capitão do Artsul. A arbitragem está dando posse de bola para o Artsul, é isso? Na verdade ele pegou uma falta ali, o árbitro, antes, né? Tem uma falta em cima do Peterson. 36 minutos, por enquanto nada de rede balançando, 0 a 0. O Rogério Pina, o técnico do Artsul, né, destacou antes do jogo que esperava muito equilíbrio. Mas vem chegando o Sodré, tem o passe pelo alto e o juiz está dando falta de ataque. Falta de ataque ali do Sodré. Cartão amarelo acabou derrubando o Índio. O juiz vai lá conversar com ele para ver se está tudo bem. Mas o ataque parado. Agora, o Rogério Pina, ele tinha destacado, né, que seria um jogo de igual para igual e que jogar em casa, Renato, não muda esse fator de equilíbrio da partida. E aí ele aproveitou também para exaltar o trabalho do técnico Marcos Alexandre. Ô, Kaiser, o Maricá tá muito espaçado. Eu acho que o Maricá, ele é chutão pro camisa 9, né? As linhas estão muito distantes, tá fazendo muito pouco para quem tá querendo ganhar o jogo. Entendeu? E o Artsul ainda não entendeu que o lado esquerdo aqui ficou fragilizado. Então, assim, ataca muito pelo lado direito da defesa do Maricá e pouco pelo lado esquerdo, que tá vulnerável com essa entrada do lateral que não conseguiu manter o mesmo nível. Então, assim, eu continuo achando o Artsul melhor, mais forte. O Maricá tem que mudar um pouquinho. Ó, dá uma olhadinha, Kaiser. Olha o espaço que tem para trabalhar o time do Artsul. Isso não é atitude de um time que precisa de ganhar o jogo. O Artsul é que está dependendo do empate. O Maricá não. O Maricá tem que ganhar o jogo. E você vê, não tem pressão na saída da bola. O Maricá deixa o Artsul chegar no campo de ataque. Agora sim pressiona. Tem passe cumprido na frente, passe errado. Recuperação de bola do Tsunami. Chute para o alto. Briga pela posse. Fica com o Vitão. Divide. Bola disputada. Ninguém quer perder. Todo mundo quer ficar com a bola. Ela fica com a equipe do Maricá. Elton. Tenta acelerar. Agora tem bola esticada. Recebendo o Luiz Felipe. Vem cruzamento na área. Tá de olho nela o Bruno. Deu um tapa na bola. Manda para a linha de fundo em escanteio. Não quis saber, não quis correr riscos. Será que a bola vai ficar? Você ouviu ele falando, tem que conferir, né? A bola parece que é pra fora, né? Mas pra não correr risco, preferiu mandar pra linha de fundo em escanteio. Ou não, né? Acho que o juiz tá pegando uma falta ali. A gente não viu no primeiro momento, mas o juiz tá dando uma falta em cima do goleiro. Ô, Kaiser. Oi, Rui. Repare só que só uns 38 minutos de jogo que o Maricá, propriamente, a gente pode dizer assim, levou perigo? Bom, veio um tiro de meta nesse lance, né? Mas foi aquele lance assim que mais chamou a atenção do Maricá, diferente do Artsul, né? Vem com a bola o Artsul. Chama alguém, não acha ninguém, o Jonatas. Agora joga pro Bruno Santos lá na área, tá bem posicionado o Luan Patrick. Só tem que tomar cuidado ali o Luan Patrick. Conseguiu trabalhar com o Dedé. Devolução para o Luan. Tenta a esticada, mas ela vai ficando com o Artsul. Muita dificuldade do Maricá de chegar bem lá na frente, de conseguir encontrar espaço, né, Sorato? Não, muita dificuldade. O Artsul é muito tranquilo no jogo. Acho que a ideia de jogo, o modelo e a plataforma de jogo do Artsul tá sendo superior aí a do Maricá. A gente vê o Artsul começa a fazer uma marcação mais forte no terço médio do campo, e aí leva vantagem sempre, não consegue deixar o Maricá evoluir. E por outro lado, o Maricá não consegue pressionar essa saída de bola, até tenta, mas é muito descoordenado e deixa
o Artsu sempre entrar no campo ofensivo com essa bola bem trabalhada no chão, né? Então, Maricá com muitas dificuldades na partida. E o Artsu, que já joga pelo empate, né? Muito tranquilo no jogo. Um abraço para toda a galera com a gente no YouTube da TV Alerj, também no 10.2 UHF no Rio de Janeiro, no canal 12 da NET. A galera do YouTube, pessoal que tá aqui bombando o nosso chat. O que vocês querem que aconteça nesse jogo? Comenta aí, deixa seu comentário, vamos bombar esse chat. O que vocês estão esperando ver nesse jogo? Eu sei que vocês querem alguma coisa. Então fala aí, bomba pra gente no nosso YouTube. Tem bola esticada. Agora parece um sol, né? Começamos com um dia chuvoso em Nova Iguaçu, na Baixada Fluminense. Agora um solzinho tímido aparece no Nivaldo Pereira. Luiz Felipe. Consegue esticar essa bola. Tenta o domínio lá na frente. O Lucas Evaristo acaba sendo derrubado. Tem falta nele. Kaiser. Oi, Rafael. Apenas uma informação quanto ao regulamento, né, Kaiser? A competição prevê o enfrentamento do campeão da Santos Dumont contra o campeão da Taça Corcovado, porém não garante o acesso para esse time que vencer essa final, né? Isso porque o regulamento ele prevê também o enfrentamento, possivelmente, né, de um clube que seja o melhor colocado em termos gerais, né? Então, não quer dizer que o clube que ganhar os dois turnos, a final dos dois turnos, será direto o campeão da Série A2. Ele teria que fazer o enfrentamento entre o clube de melhor pontuação geral. Bem observado aí pelo Rafael Dias. Tem sempre uns detalhezinhos, né, no regulamento, mas que a gente vai destrinchando para você aqui. No momento que tem uma falta marcada. Nesse momento, né, o primeiro colocado da classificação geral, que aí conta apenas os pontos da Taça Santos Dumont, é o próprio Artsu. Artsu com 11 pontos foi quem mais pontuou nas 5 rodadas da Taça Santos Dumont. Segundo tem o Audax Rio com 10 e em terceiro o Maricá também com 10. Rafael França. Mauro. Mais uma vez, Rafael França. Lançamento na direção de Luan Patrick. Aposta a corrida e chega nela. Só que ela acabou deixando o campo. Saiu antes pela linha lateral. Você ouvindo o som do campo, né? Os dois treinadores gritando bastante. O Maricá aqui, quando joga em casa... Dentro do estádio, no Alzirão, não tem torcida, né? Mas tem uma laje ali do lado que a torcida se arruma por ali. O pessoal fica na laje torcendo pro Maricá. Então é um time que tem tido um contato com a sua apaixonada torcida. O Maricá que vem jogando em Itaboraí, no estádio Alzirão, o estádio Alziro de Almeida. Mas o técnico do Maricá, Rui Guilherme, até revelou para você na entrevista, o Marcos Alexandre, né? Tá construindo um estádio em Maricá, para ter ali os seus jogos mandados na sua cidade. O Maricá, que como a gente disse, é um clube recente, fundado em 2017. Exatamente. E Maricá deu um up, né? De uns anos para cá, cresceu muito. Bem administrada a cidade, o município de Maricá, crescendo, trazendo novidade para a população. Acho uma boa aí. Galera participando conosco aqui no YouTube, Lucas Medina. Com a gente também, o Isaías Carlos, tá no interior da Paraíba, cidade de Souza, terra dos dinossauros. David Batista, o Tauan Melo, o Gustavo Silva, torcendo aqui para um gol do Artsu. Qual é a cidade hoje? É Souza, interior da Paraíba. Do Souza aqui. Olha só, a bola viva dentro da área, afasta, fica viva, depois tem um toque no braço e com isso está parado o ataque. Chegou com perigo a equipe do Maricá, reclamação do Peterson, tem uma falta de ataque, a bola bate no braço do jogador do Maricá e com isso o jogo parado. Agora chegou com muito perigo o Tsunami. Uma bola que veio cruzada ali, né? Primeiro para a esquerda, depois por baixo, mal afastada pela equipe do Artsul.
gerou um momento de tensão. Bruno já cobra a falta. Estica essa bola lá na frente. Vai ter disputa. Fica com a bola o Jonathan Schuller. Já deixa de lado. Segura a bola o Mauro. Tenta devolução lá na frente. Consegue fazer o corte o Artsul. Esse daí é o Wallace Dedé. Já bota na frente pro Dedé. Tenta partir em velocidade. Luiz Felipe na marcação. O Dedé ganha dele. Tem cruzamento. Olha o toque do Bruno! Gol do Tricolor! É do Artsul! Bruno Santos mais uma vez! Fez contra o Friburguense, faz mais uma vez. E de novo com a assistência do Dedé. Essa dupla tá afiada. O cruzamento dessa vez pelo alto. Na medida, na cabeça de Bruno Santos. Testada firme no chão, como manda o manual. Sem chances pro Arthur. Bruno Santos coloca o Artsul na frente, que agora tem uma vantagem muito boa. 1 para o Artsul, 0 para o Maricá, Renato Azevedo. É, Kaiser, a gente vinha falando da deficiência do lado esquerdo do Maricá, né? Como caiu e chegou ali na direita. A hora que o Artsul explorou o lado direito, jogou muito pelo lado esquerdo. A gente falou aqui antes, a hora que explorasse o lado esquerdo ia fazer o gol. E foi muito feliz no cruzamento o Dedé. E o Bruno Santos, que é um jogador forte, um jogador rápido, chegou rápido de cabeça como um raio, alá Sorato, e meteu o gol de cabeça aí, que dá uma vantagem muito grande ao Artsul. Encerrado o primeiro tempo com o Artsul na frente, que tem a vantagem do empate. Agora o Maricá precisa de 2 gols, Sorato. É, eu acho que o placar agora faz jus ao melhor time do primeiro tempo, né? O Artsul sempre comandando as ações, trabalhando bem essa bola, o Maricá com muita dificuldade. E numa jogada individual aqui pelo lado direito, né? O Dedé levou vantagem sobre o Luiz Felipe e fez um cruzamento excelente. E a finalização de almanac, né? Cabeçada para o chão, né? Sem chance para o goleiro e placar justo nesse primeiro tempo. Festa do tricolor da Dutra nesse final de primeiro tempo. No último lance, Bruno Santos abre o placar. 1 a 0. Rafael Dias no gramado do Nivaldo Pereira. Aí. Exatamente, Kaiser. Estou aqui com o artilheiro do Artsul, autor do gol da partida. Bruno, partida muito truncada, poucas chances de gol, mas no finalzinho ali você foi feliz em voltar a marcar. Você já tinha marcado contra o Friburguense, volta a fazer um gol hoje. Qual a tua análise desse primeiro tempo e qual deve ser a postura do Artsul para o segundo tempo para garantir essa vaga? Primeiramente, boa tarde. Cara, a gente sabia que ia ser um jogo difícil. A gente sabe da qualidade do Maricá. Se eles estão aqui como a gente, não é à toa. Tem que enaltecer também, parabenizar eles pela partida, né? Pelo que eles vêm fazendo. Só que a gente também tem que enaltecer o Artsul, né? A gente que vem de uma boa sequência. Se não me engano, a gente está sem perder na competição. Enaltecer o grupo, né? Como você falou, a partida está bastante truncada, está bastante difícil. A gente sabia que ia ser um jogo assim. Não está sendo um jogo fácil, só que não tem nada a ganhar ainda. Como eu falei, a equipe do Maricá tem qualidade. É voltar para o vestiário, ver o que o professor tem para falar e voltar para o segundo tempo melhor, se Deus quiser sair com um bom resultado. Tá certo, Bruno. Obrigado. Valeu, obrigado. E a gente vai revendo aí o gol, que por enquanto vai sendo o gol da partida. Assim que tiver alguém aí, Rafael, do Maricá, também pode me chamar, viu? A gente vai revendo aqui enquanto isso o gol de Bruno Santos, Rafael Dias. Isso, Kaiser, já estou aqui também com o Jonathan Schuller, artilheiro da equipe do Maricá, né? 33 gols do campeonato. Jonathan, hoje o Maricá precisa mais do que nunca dos seus gols, né? A bola chegou pouco ali à frente. Qual tem que ser a postura do Maricá para tentar reverter esse placar, já que hoje só a vitória interessa para vocês? Eu acho que a gente ficou um pouco atrás, né? Não era essa a proposta de jogo. A proposta era poder sair um pouco mais, mas agora é corrigir ali para a gente voltar para o segundo tempo melhor, poder criar mais chances de gols e poder fazer os gols para poder empatar e depois virar o jogo. Tá certo, Jonathan, obrigado.
Com você, Kaiser. Valeu, Rafael. Ah, então, as duas entrevistas. Antes da gente ir pro break, Rui Guilherme, quero ouvir também uma palhinha de você. Eu não te ouvi depois do gol do Arthur, que finalizou esse primeiro tempo, o gol de Bruno Santos. Olha, a melhor chance, as melhores chances foram do Artissul na partida, né? Aos 18 começou, depois aos 38 e depois agora nos acréscimos aos 46 com um gol que marcou num belo cruzamento pela direita, num belo ataque da equipe do Artissul, cruzamento do Dedé e o gol do Bruno Santos de cabeça. Melhor equipe em campo, merece o resultado parcial da vitória de 1-0. Muito bem. Vamos fazer então um rápido intervalo aqui na TV Alerj, intervalo de jogo, Artissul vencendo por 1-0. E aí, será que o Maricá consegue reagir? Daqui a pouquinho a gente descobre isso, daqui a pouco também tem toda a análise completa dos nossos comentaristas aqui na TV Alerj, você não perde nada. Fim de primeiro tempo, 1 pro Artissul, 0 pro Maricá, já já aqui no intervalo da TV Alerj. Todos os detalhes do que foi os primeiros 45 minutos, Série A2 do Carioca na TV Alerj, o canal do povo.